festinhas na cidade de Leão, aqui na cidade de Pomerode. Thank you.
Apresentação dos bandoneonistas da cidade de Joinville, mais uma vez, uma calorosa salva de palmas. Eles que saíram de Joinville para passar calor aqui na Pomerana, né? Muito bom, sejam bem-vindos. E a cada ano o encontro de bandoneon vem aumentando com a participação de bandoneonistas.